aqui a gente vai devastar, porque né, se eu pegar eles vão pegar de novo depois. Médico aposentado a gente já leu. Pegamos só uma peça de brinde aí. A Mordida da Pantera. Esse machado encantado passou através dos grandes mestres dos Cavaleiros Pantera por gerações. E aí continua cortando qualquer coisa que tiver no seu caminho. Manutenção menos 5% para o exército. Yes, my Plus de lord. recrutamento menos 10%. Ataque corpo a corpo mais 6. Dano perfurante da arma mais 12. Bônus contra unidades grandes mais 4. Habilidade Mordida da Pantera, que dá um debuff no inimigo. To strengthen the Volta empire. pra cá para repor. A The escalação nation foi tensa e calls. dramática. Essas tropas, o que eu queria achar? Ó? Imperial Foot de Halbert e de Great Sword, velho. Eu não achei essa galera, velho. Eu não sei se pro Volkmar tá bugado, ele não consegue recrutar, é uma possibilidade. Mas, tipo, existe essa infantaria com alabarda e com grandes espadas. Mas não acho. E eu olhei tudo que tá no mod. To the provinces. Em teoria era para ser a construção da Riksguarda, né? Que eu já fiz. What does the emperor bid? Yes, my lord. So. É, põe umas peças de batalha aí que você tá precisando urgentemente, amigo. Acho que o rapaz de manebro pegou level máximo, que o level dele tá parecendo bugado. I serve no master. I will marshal the men. I serve no master. Your word is my command. Forward in his. Proteger minha name. Caravana aqui. Vamos indo fazendo escolta para ela. Sigmar has shown us the path. Not enough warpstone. Not enough warpstone. I will not linger. Caraca, duas cidades e quatro, cinco full stacks me ensina. Jomei lagarto ainda, vixe. Eu joguei essa campanha aí com duas cidades sem manter nem primeiro, velho. Claro que eu já liberei tudo. O bagulho agora mesmo é aumentar a renda, que não tem mais muita coisa pra fazer. Lizardoman, saudades, Overlord. Hein? Quando será que o Overlord volta pra. Pra gente assistir mais temporada, velho. Daniel queria atacar Albion. Bep de paz. A vergonha da profissão. Facção de Khorne pedindo paz. Início do ano que vem? Puta merda, hein, bicho. Tem que viver até lá, então. Mais um motivo pra malhar aí, velho. Tem que ver o final de Overlord. Jamais, Overlord nunca morrerá, velho. Até que eles vão anunciar o Overlord 2, aí você tá fudido, bicho.
Os anões estão descendo no Quick aqui, hein? Só não pode pegar o 8-Pix, que eu tenho que pegar o livro lá. Será que eu consigo liberar a facção, a outra facção de Albion ali em cima? Nos desertos do caos? Caralho, esse exército do Belacor tá muito forte, velho. Beleza, esse turno a caravana tá salva. Mentecapto, olha ali, o povo da luz está nos observando, você também consegue vê-los, né? Presente com província com autocorrupção do caos indiviso, com cultura menos 5, defesa corpo a corpo menos 15, dano de arma base mais 20. O Brock também ganhou. Decreto do fanático, os condenados temerão nosso avanço fomentado por uma ira desenfreada, e eles serão destruídos. Manutenção menos 50% para flagelantes, velocidade mais 10% e resistência a projéteis mais 15% para os flagelantes. Muito bom. Volkmar tá vindo pra cá. What's the quarry? Haskit, vamos atacar Ekron. Strike first, strike fast. All their riches are ours. Belezinha. Foes to track. Huntsman General. Vou colocar Guardião Maior. Com aplicações precisas de dissolução, qualquer ameaça pode ser anulada. Resistência global mais 10%. Huntsman General. Você, vamos chegar mais perto, se ele não alcança aquela bagaça. Bismarck, vamos colonizar aqui que a gente perdeu. Eu vou marshal o band. Johan. O cara devastou a cidade dos anões do caos aqui embaixo.
Não, Visera Paz? Praise Sigma! Não, também. Here to serve. Ekwazak! Champion of the Faith! Até o momento abri com os olhos de calça tranquilo. Né? Mas só porque o Morgan já fez boa parte do trabalho também, né? Archlector, Warrior of Sigmar. Brix. Bom, Belacor vai vir atrás de você com gosto. Ele tá... Mano, Belacor tá level máximo. Ele ganhou level máximo depois que a gente começou a invasão, foi isso? Caceta, velho. Pelo menos você tá pegando um exército separado do outro, né? Sigmar compels us. A viagem é longa, meus amigos. Eu poderia lá atacar o Daniel. You cannot deceive the deceiver. Já que a situação aqui tá meio que sob controle. E eu não tô em guerra também ainda com a... Opa! Você tem bastante gente do exército, né, amiguinho? Só que o problema é que você tá vindo como reforço, e seu exército só tem infantaria, praticamente. Eu só tenho cavalaria arqueira, então acho que você perde. Bom, como eu disse, né, já que o exército dele é infantaria, né, cavalaria, mas o meu é cavalaria. Vamos esperar ele pacientemente aqui aparecer, das carinhas, o ar da graça, né? E receber ele de uma forma muito calorosa aqui. E foi. Shalia protects us. Sigmar calls. Ground quakes. Yes, sir, quickly. Yes, sir. Então, momento tranquilo. A gente não tinha muito espaço, né? Então eles acabaram entrando na cidade mesmo assim, mas não tem problema, vou matar a boa parte já. Tap
vamos aproveitar que tá entrando a galerinha aqui. Canhãozinho na boca. Vou ali pegar uns pontos só de sacanagem pra ganhar mais vigor. Eu tô correndo pra caramba aqui. Pode não, amiguinho. É pra onde? Pega esse cara aí que ele vai correr já. Leque Vum, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Tá, vamos pegar esse cara flanqueando também que ele vai correr. Correr, certeza. Os caras vão ficar brigando no limite, né? Vai estar do lado do cara e pra ficar tirando flash. Tá doido. Cria do caos é um pouquinho mais difícil de fazer correr. Mas vamos trazer ela mais para um lugar mais aberto.
Boa noite, Zanjão. Boa noite. Obrigado. Estou começando o universo Warhammer. Pretendo começar no Total War. Sensacional sua gameplay. Pô, cara, obrigado. Assim, tô longe de ser um jogador bom, mas eu gosto muito de jogar. Mas se quiser ver mais campanha de alguma facção específica, você pode seguir no YouTube lá também. Tem mais de 60 campanhas gravadas lá, velho. Caso você não... Ah, não quero começar a jogar de Império. Já tem pelo menos duas, três campanhas de cada raça lá. Pegar esse ponto aqui, pessoal. Isso aqui acabou a munição. Invadi, foda-se. Cara, torneio, acho que o canal do Turing é gringo, mas é o canal de que eu sei que acompanha torneio. Pelo menos torneio de Warhammer. O Atari que tinha escaramuça? M. Esse exército tem que ficar desativando e ativando toda hora esse negócio. Tchau, torre. Que isso? Ah, esse campeão de experiência vocês vão matar mesmo assim. Esquece. Vou pegar esses jovens que estão aqui. Se esse objeto passar daqui, a gente pega ele no melee. Sai de perto desse campeão aí, bicho. Vocês querem que uma parte venha pra cá, a outra vem pra cá. Vocês atrás. Pode pegar aqui no melee já. Como faz pra movimentar? Não sei se você tá ainda, mas deixa eu responder. Como faz uma movimentação sem sair da formação? Cara, você vai criar um grupo da sua tropa ou selecionar as tropas que você quer mexer. Vamos supor que eu quero mexer essa galera aqui. É, coloquei essa formação simples aqui, ó, linha reta. Você vai segurar o Alt esquerdo, segura o botão esquerdo do mouse e arrasta. Aí você solta onde você quiser. Eles vão manter a formação que você deixou. Agora, se você quer que eles se mexam sem... pra formação que você escolheu, do jeito que ela está, sem que eles se atropelem, por exemplo, vamos supor que tem uma cavalaria e uma infantaria na mesma formação que você fez. Eles vão ter velocidade diferente para se mexer. Então, se você mandar eles só se mexer do jeito que eu falei aqui agora, eles vão acabar ou a cavalaria chegando primeiro no lugar e depois a infantaria. No caso que se isso acontecer, aí você vai ter que colocar a tropa num grupo e aí você clica nesse cadeadinho aqui, ó. Ativar barra desativar bloqueio de grupo. Quando você ativar esse bloqueio de grupo e fazer essa bagunça da Qualt, a infantaria e a cavalaria elas vão acompanhar a mesma velocidade. Mesmo que elas tenham velocidade diferente, elas vão andar junto lado a lado. Ready! Formation match!
É que aqui eu não vou ter infantaria pra te mostrar, né? Mas basicamente é assim. Eu não sei o que é do reforço deles, então vou deixar eles perseguir o que tá aqui no campo. Porque a guarnição é pequena, mas o reforço era um full stack. Nossa, calma aí que me mandaram 50 mensagens aqui no WhatsApp. Véio. Ah, tá quase perseguindo todo mundo as tropas aí. Também falta só um vídeo, gente. Já... Muitas tarefas aqui. Pronto, bem na hora. Uf. Daqui eu vou upar. Não esperava que fosse vir tão longe assim na campanha, né? Mas aqui estamos. O Boyar caído. Eu acho que não há vantagem em se juntar ao lado negro, afinal das contas. Derrotou Slavin Kurnis. Imune ao desgaste com corrupção. Indivisível ao desgaste nos exércitos do caos por exército. Nossa, perfeito. Adorei isso aqui. Agora ninguém me segura, velho. Reposição de baixas é bom. Nossa, é aqui. Misericordioso. E ainda assim, o senhor, o temido Lord Voss, pode ter a mente limpa e ser misericordioso no piscar de olhos. Controle mais 3 na província local. Reposição de baixas mais 6% para o exército. É, sem piedade, os cavaleiros curvos são sem piedade e agressivo, normalmente procurando mortos-vivos para destruí-los. É, força de projétil mais 12% para os cavaleiros curvos e mais 8% de ataque corpo a corpo. Vai lá, Alec, boa noite, bom descanso. Júlio César. Que é o que está em Albion. É, vamos passar essa cidade aqui pro nosso aliado querido. Porque eu vou repor mais com a cidade estando com ele do que estando comigo. Com quatro. Wordsmith. I can't disagree. É, vem até a bordinha aí que a gente já ataca ele no próximo turno aqui na Cidadela do Chumbo. Hannibal, vamos para
a linha de frente contra o Caos. São Jorge. É, eu ia subir pro Caos, mas já que os homens esfera estão aqui que nem louco pra cima de mim, não pode deixar, né, velho? Malagor, faz barulho! For Helden Hammer! To the provinces! Yes, a sound plan! Quero ver como é que ele vai fugir aqui. I will marshal the men. Mas a máquina sempre dá um jeito. Bom, aqui agora que tá de boa, vocês vão lá brigar com o Azazel, velho. Tem que tirar ele do mapa aí também. Aqui falta dois turnos ainda. Minha caravana está onde? Ah, acho que ela chega de boa, vai demorar dois turnos agora. Ready to serve. Esse cara provavelmente vai desembarcar. Vamos ver até aqui pra ver se. Se a galerinha vem pra cima. I serve Sigma. Direct me. Tá, todo mundo mexido. Vamos às construções agora. Isso aqui pra aumentar o dinheiro. Também pronto, Não, mas a campanha da Inn é legal mesmo, velho. Eu brinquei acho que uns 30 turnos com a campanha da Inn. Aí depois eu falei, ah, melhor deixar pra jogar o resto em live. Eu não cheguei a liberar eles não, pra saber. Nossa, cuspi minha água inteira aqui agora. Nem sei se tem suporte aí pro mod da Inn, eu tava testando só. Qualquer coisa já manda lá pro cara. Approach us, friend, and make your offer. O mod é aquele nome lá que eu te mandei lá, o Legends of Katay. Será que não tem um submod de alguém que fez a árvore de habilidade desse cara então? Que eu não cheguei a procurar. Como eu nunca tinha testado, não sabia que não tinha. Lá vamos nós para o Quick de novo. Alcanças? Emboscada? Não deu emboscada, infelizmente pra vocês. Pam, pam. Ele tem duas artilharias, né? Se a gente conseguir pegá-las rapidinho. Por estar com o reforço, tá longe ainda.
gente já vai lá incomodar elas. Provavelmente vai invocar uns ratinhos aqui, né? Já deixa eu deixar os Cavaleiros do Império no jeito. Ué, sem invocação de ratinhos? Aqui estão eles. Tanto lugar que o cara foi invocado do lado do Russo, velho. Ah, aí é foda. Não sei se esse cara é do mod ativo, porque... é um mod que relativamente veio do nada. Mas tomara que ele atualize. Que é bem legal, assim. Alguns até parecem alguns dos irmãos menores lá dos Dragões de Katai. Esse mod aí. Isso que eu coloquei. E é sempre bom ter mais dragões. Né? Vou pegar o zap zap ali. Joga um Exir aqui atrás, só pra ele ficar esperto. Essa corrida é muito louca, foi só pra tirar a artilharia deles. Tirar esse daqui agora. Grand Theologist. Ah, ele pegou o tanque a vapor dos ratos, acho que não tirei ele normal. Esse vai dar um pouquinho mais de trabalho pra matar só. E eu vou ter que recrutar mais flagelantes. Então a gente vai ter que segurar aqui, não tinha nem como não perder alguns. Shut!
division, march! For Heldenhammer! Sigmar's call! The Empire! Our orders? The Temple of Luminar! Quick march! Three company! Send us out! Scatter at the city! E aí, magia do Zir, vamos mandar ainda, velho. Não vai chamar gerando. Parada em mim, velho. By Gilmaras! To battle! Ready! O senhor da guerra que tá embaçado desde. Vou perder meu luminar. A guerra grudou e tem que fazer. Muito herói, velho. Nossa, eu não gosto. A máquina spawna muito herói, cara. Dá uma raiva isso. Eu não gosto de spamar herói. Aí fica essa briga desbalanceada com os heróis segurando 20 unidades sozinho. Espero que o tanque do. Os ratos também não explodem. Explode não, pô. Não tem habilidade. Explode é o do Império. Ah, não explode sim. Não explode não. Fake news, fake news. Batalha agora. Que isso? Aqui não é Azazel não, né? Aqui é o Quick. Herói. Por favor, mate o sacerdote, por favor, mate o sacerdote, por favor, por favor, por favor, por favor. Que tristeza. Tem que lutar agora basicamente usando só o Vulcumer, do jeito que tá aqui a situação agora. Só o Vulcumer vai lutar a próxima batalha. Pô, veio 4 exércitos agora? 3, sei lá. Consigo ver quantos que faltam. Tá bom.
Tá, perdi dois flagelantes para minha tristeza. Mas de boa. Quero pegar os Cavaleiros do Sangue de Sigmar para o exército do Volkmar. Difícil ficar parado para recrutar aqui, né? Mas quando eu pegar 8 picks eu dou uma pausa para recrutar. Ai, que calor! Ah, não. Ou põe os 4 deuses ou não põe nenhum. A gente espera numa boa. É, pelo visto o Ark não tá muito feliz que eu tô me expandindo aqui pro deserto do caos, não. Só acho. Ah, mas ele vai trazer outro. Se ele ficar sozinho em marcha ali, eu ia arriscar, véio. Mas dois exércitos não vai dar, não. Vai tentar defender a cidadela do chumbo, ok. O subterrâneo, hein, Malagor? Ah, deixa eu prestar atenção pra onde ele vai parar, porque ele não usa o subterrâneo. Tá, gente, não me deixa esquecer, aqui ó, aqui, até apareceu o desenho ali ó, é ali. Exatamente ali. Não me deixa esquecer, que eu vou esquecer, eu tenho certeza. Até chegar no cara que tá ali. Desembarcou em Albion, esse exército do cara tá forte, velho. Só pela quantidade de scalp low que apareceu ali. Por que não confundir o chinês imperial só pra ver as unidades dele? Porque eu não vou ter acesso às unidades dele. É o mod de Marienburgo. Para jogar com ele tem que estar com alguma facção de Marienburgo. Eu vou lá, igual quando eu confederei aqui o cara de Marienburgo. Pra mim, eu só consigo ver as unidades imperiais dele. O máximo que eu consegui pegar foi os regimentos renomados. Mas o resto... É bom até, porque aí fica essas outras unidades quando a gente for jogar de Marienburgo de fato. Fica mais legal. Se a gente já tiver visto todas as unidades, não vai ter novidade. É, vou lá pra não.
assim que eu sair desses 300 eventos. Cadê o escondidinho? Aqui, ó. To the provinces. Exatamente aqui. Step to it. Ah, legal, não embosca mais. Bacana, hein? By Sigma's right. Porra, bicho. Tem que esperar o jovem dar o ar da graça aqui agora. Acho que o mod que eu coloco não deixa mais fazer isso. Cara, eu tenho a visão do Capitão da Bretônia, sim. Só que eu não tenho a versão atualizada do mod do mapa, porque senão não funciona meu save. É só Kurone e Langili. Falou, Nelly, boa noite. Valeu pela presença aí. Imagino que ele deve ter colocado as outras cidades lá pra cima, né? Volkmar the Grim. Derrota é foda, hein? Let's get it done. Get a move on. Vem cá. Move out. To the provinces. Ah, legal, a Bretônia seja um amorzinho mesmo, velho. Oxi. Não consigo atacar. So. Ih, o que tá acontecendo aqui? Yes. I will marshal the band. Não consigo clicar pra atacar a bagaça, velho. É porque tem um herói dentro. É sério isso? The nation calls. Aí me quebra, né, família? Tem que esperar sair o gorila dali, velho. Eu já vi a máquina dos heróis pra bloquear corredorzinho, agora bloquear ataque de cidade eu nunca vi, velho. Deixa eu ver. É legal que tem mais espaço pra colocar inimigo também pra Bretônia, tem o que fazer. Aí quando eu joguei de Bretônia a primeira vez, era mó saco, porque tipo, você tinha que ficar aquele evento de menos 20 de ordem pública por causa dos orcs, e não tinha orc nenhum pra você matar, só sei se é rebelião. Ué, como é que uma terra infestada de orc não tem orc nenhum? É aqui, amiguinho, eu não sei o que eu vou fazer não, hein? Acho que o caminho vai ser tentar lutar aqui pra cima com os caras de Albion. Vocês ajudam, o caçador ajuda bastante também. To battle! Sigmar compels us! Move! Onwards! Lord Zé. Por que você está com metade do comando do movimento aí, Lord Zé? Axo Ardugal! É, se eu ficar aqui, vai dar ruim pelo seguinte motivo de, né? Tá vindo dois stacks do caos aqui. Agora eu estou bem tentado em tentar matar eles. Porque os dois estão em marcha, se a gente conseguir ganhar, a gente derrota os dois. O problema é que os projéteis desses caras aqui não é perfurante. Guerreiro do Caos tem armadura muito alta. Então ficaria realmente complicado. Então eu vou arriscar vir até aqui. Já tô num território perigosíssimo mesmo, vou emboscar aqui. Ver se eu pego esse rapaz aqui. Já que ele é o primeiro que joga.
aqui. Vou ter que atacar aqui. Praticamente infantaria no exército e dois monstrinhos. Já luta, só um segundo. Bismarck, já mexi. Hannibal. Vamos subindo. São Jorge, já mexi, que é o que está indo atrás da Unisfera. Vem pra cá você, você também. Pegar o Azazel. Próximo turno, esse aqui tá pronto. Aqui. Vamos passando pra cá. Tá, Vulcan, mas vamos fazer o seu primeiro. Porque o seu acho que vai dar mais trabalho aí, né? Só pela quantidade de dano que a gente já tomou aqui, né? Qualquer coisinha vai matar as tropas aqui. Tá, eu poderia camperar ali os reforços deles, mas se a gente derrotar eles aqui nessa batalha, todos eles vão sumir, de qualquer jeito. Então eu vou no meu famoso cantinho aqui, que nunca me abandonou. Só que eu vou ter que mandar o Luthor Rose e a Luminarca embora por razões de estão mais pra lá que pra cá. Ah, eu deixei o Vulcan do outro lado. Daqui a pouco ele chega aí. Tá, aqui a gente tá de boa. O que eu já tô tomando de magia aqui, velho? Tá de sacanagem que tem um cara desse aqui. É pra alegrar mesmo. Agora deu caralho mesmo, viu? O cara podia pegar aquela facção dos piratas lá de Nippon lá, os Jade Sea Pirates, daquela... desse mod aí. Deixar ela como jogável oficial, mano. Nossa, é muito legal as unidades de Nippon que ele fez aí. Aquele negócio delas ter o... velocidade aumentada quando dá charge, nossa, é muito legal. Aí. Sim, sim. Mas eu queria a facção mesmo de Nippon, sabe? Agora que tem Nippon no mapa, de fato. Graças ao mod. Esse grupo aí tem que incluir a pessoa que fez o mod da Inho, um monte de unidade legal lá. Desperdício não usar. Deixar o Vulcumar ir brincar sozinho. Eu já invocaram outro aqui, mano, pelo amor de Deus.
Eu só lembro de ficar usando as bagaças aqui. Tentar trazer só um montante, aquele que vai bater mais na galera. Nuke sagrado aqui. Ah, na moral. O cara parece a correr pra ele lançar uma dessa aí. Como é, causalmente já causou quase 40 mil de dano. Esse aqui também querendo abalável. E o dano continua. Understood. Shields up! Snow musket! Act once!
Great sword! Immediately! With haste! And speed! Difícil brigar com uma parede pestuosa, viu? Eu queria um mod de autocast, velho. Muito mais que apertar esses skills. Forças ainda. É, Flagelantes, eu não queria usar vocês aqui, mas. Então, o senhor assassino vai matar. Opa, até ele foi lá fora pegar, mano. Isso aqui é a batalha falando pra mim, ó. Você tem que parar pra recrutar, amigão. Já deu esse exército aqui, viu? Estou agarra a peste aqui, mano.
Tem que fazer, né, a famosa tática de pegar o ponto. Senão tudo terá sido em vão. Todo meu 86 mil de dano. Vencer naquele detalhe, hein? Eu confio. Tem que ter fezes nessa batalha. É melhor você não dar cara aqui, não, porque tem uma garra peste lá esperando você. Faz tempo que eu não faço uma batalha que alguém mata mil, velho. Dentro do Armeru, quando tinha conquista pra isso. Pegando ponto. Não me orgulho disso, mas é necessário. Aqui ainda. Vai demorar só 5 horas para pegar aquele ponto ali, mas vambora. Aí. Tá, dá cara mais não. Catapulta que tem seus malignos aqui. Errou! Tá dois pra chegar no mil, hein? Mil e uma mortes para o Volkmar. Ninguém segura. Skin escravo aqui. Mas se eu pegar isso, eu vou ficar exposto pra torre. Então. Atira aí, dá nada. Vai atrás, enche o saco, mano. The Empire endures. Take the ground.
Behold the light of Sigma! Behold the light of Sigma! That's an order! Eita, Nath, boa noite. Errado que não acaba, meu Deus. E tá vendo a gente pegar esse ponto aqui pra me tirar, hein? Esse tá demorando muito pra pegar, meu Deus. Mas até que é bom que eles se separaram e tá mais fácil atacar. Tentar pegar o cara mestre assassino de novo ali. Não vai dar tempo, deixa quieto. Vamos pegar esse cara aqui mesmo. A torre aqui não vai me acertar ainda, eu acho. Humanos contra Skaven, exatamente. Então, toda hora que passo aqui nessa catapulta de garrapeche, o carrinho do Volker vai dar uma enguiçada. Aí. Meu Deus. For the Emperor! Crush them! Quick march! Quickly! For France! Go! Volta aqui, continua pegando. Mano, não é possível. Aê. Caramba, só faltava ele mesmo, né? Por favor, deixa eu mexer no meu navegador. Cai, é pra você ficar muito travado, né? Ah, eu sempre tô com sono, Marechal, esse é o meu segredo, né? Acordei 9 da manhã hoje, vou ter que acordar amanhã de novo. E é sobre isso, né? Tá, eu não vou passar a cidade aqui ainda pros ogros, porque eu quero recrutar uma galerinha aqui, velho. O problema é que demora tudo 2 turnos, né? Mas, vamos lá. Esses caras seria bom de pegar, só que 6 turnos não dá pra esperar não. Pega... Os fanáticos de mana são interessantes, hein? O status é a mesma coisa, só muda que eles têm esse daqui, né? Que afeta os inimigos. E como é que eles são. Aí dá pra pegar outro montante. Cadê os Cavaleiros do Sangue de Sigmar? Cara, esse aqui parece legal. Aqui. Tá, tchau, Cavaleiro do Império. Quatro desses. Aí o outro espaço é da Milícia Livre que morreu. É, adoraria trocar esses morteiros também por esses daqui, né? Porque morteiro, mobilidade zero. Vamos ver se eu consigo. Os deuses do caos lá em cima, né?
bem longe de mim ainda. Só preciso de 2 turnos, né? Por favor. Tudo que eu peço são 2 turnos. Aí... vou cercar em Albion, né? Agree. Isso aqui vai ser um pouquinho mais treta, não vou mentir não, velho. Aqui eu não tenho Volkmar pra ficar debulhando os caras de magia o tempo inteiro, mas... vamos torcer que as baterias de foguete igualem a brincadeira aí. Tá, como os reforços deles vão vir daqui... o ideal é que a gente consiga ir bombardeando eles daqui. Conforme eles vão chegando, eles vão tomando. Eu posso fazer um pelotão de espingardeiro também pra receber eles aqui bonitinho, né? É, imagina que a fraqueza de qualquer dirigível seja tirada dele mesmo, né, Matheus? Como é que são esses touros teimosos? Antifantaria, memória psicologia. Ok. Ah, aos pouquinhos você vai aprendendo, tá? Você já tá aí na slide direto, tentando jogar. Daqui a pouco você vai estar falando: ah, esses aí, aquele povo lá? É, aquele povo lá. Twin-tailed comet, forward! Taking aim! Shields up! Hellstorm rocket battery! Yes! Herr Jaeger! Great swords! For Heldenhammer! Kill or be killed! That's ready for war! To battle! Go! Reichsguard Knights! Mandar os montantes dos Cavaleiros do Teimoso aqui. Pra brigar com o pessoalzinho. Corre logo. Tá, não vai ter que esperar não. E reforços da superfície. À vontade, bateria de foguetes. Todo seu. Yeah.
focando em projeto como ninguém, esses bichinhos aí. Zack, não atira aqui, meus queridos. Rapaz, they are two great swords. Wow, collision, march. I'm here. Forward, send us out. Sigma. Esquece quinto deus do caos aí, Matheus. Esse cara não existe, não. Você vai só confundir a cabeça de alguém que não tá acostumado com o universo Warhammer. Esse cara é o maior fanfic que existe. Mas 40k é merda, né, velho? Então até aí não é parâmetro de nada. Cara, quer desistir não, bicho, o que eu faço? Handgunners! Move it now!
Ai, meu Deus. A gente já tinha tempo de atirar. Aqui vai cair mais um monte também agora. Bora, amigão, falta só vocês aí, mano. Aí. Caramba. Vai, esse caos da bateria de foguetes ajudou um pouquinho no começo. Cara, eu não fiz bateria de foguetes pro RPG. Confesso que acho que pra barco não ficaria tão legal, velho. Barco é canhão mesmo. Fora que a precisão dela seria horrível, né? Porque ela parada no jogo, ela já erra. Imagina com um barco em movimento. Ixi, faz tempo que eu li a Lorde Nagash, hein? Mas, cara, pelo que eu me lembro, é porque ele realmente chegou num nível que ele consegue rivalizar os próprios deuses. Só por isso. De tão OP que o cara tava ficando. Caralho, você vai, acho que vai virar um Nagash no RPG. Aí é complicado, amigo. O Nagash fez pouca coisa na vida dele, né? Pra ficar do jeito que ele tá ali. Então tá bom, né? A gente pode mudar isso em uma sessão, qualquer coisa, né? Surpreendentemente, ninguém ficou doente na última sessão contra a Nurgle, né? Que já foi um milagre, diga-se de passagem. Mas também tava testando as fichas, né? Agora eu já sei como é que tá a força delas. Chance would be a fine thing. Tá, eu vou segurar essa região aqui por hora. Words are immortal. A massa de Heimdall tem poucos artefatos de verdadeiramente importância para o culto de Heimdall. E a massa cerimonial conta como um dos mais raros de todos. É dito que ela está imbuída com a forma de uma sorte mágica, possibilitando que o portador tenha um resultado positivo em qualquer situação. Não é difícil de imaginar porque Simon Goldencrain ganhou a si próprio o título de O Lucro de Heinrich,
onde... onde o seu registro de sucesso de negociações está além de bem-sucedido. É, onde quer que a massa trabalhe nessa parte, ou se verdadeiramente Simon é talentoso e presenteado, isso vai permanecer sem resposta. Não importa a razão, a massa é potente e é grandiosa. Artefato cerimonial de Heineke. Ele explode após o combate mais 10%, possibilidade de ataque de magia e dando habilidade aqui. Vamos ganhar a habilidade da massa que dá dano perfurante e ataque corpo a corpo mais 15. Ok. Acho que aqui eu já mexi todo mundo nesse turno. Talvez dá pra construir alguma coisa aqui. E é isso. Aí dormir, né? Que já tá na hora. Quem que é o seu cara, Felipe? Eu não vou lembrar, velho. Deixa eu ver se ele não tá na fila aqui. Emboscada falhou, bicho. Esperando a boa vontade da minha Twitch carregar pra eu ver se tá aqui. É, aqui não tem nada não, cara. Mas assim, no começo da campanha morreu uma galera, velho. Na primeira realidade que eu joguei, né? Que tava mais estreita. Não sei se o seu era um deles. O negócio tá travando um pouco, hein? Calma, Warhammer. Respira, pensa bem. Que situação tá tensa aí, velho. Não sei o que, que tá acontecendo na facção do Boris aí, mas calma, só tem uma cidade só. Exatamente, eu tive que instalar os dedos, né? Porque tava crashando a passagem de turno. Mas eu acho que o seu senhor morreu sim, velho. Quando a gente tava brigando na primeira realidade contra o Festus. Os Festus, os Fimirs, o Vlad. Ali foi uma galera, o negócio tava louco. É que já faz muito tempo, né? Não vou lembrar agora. Muitos turnos passaram, muitos eventos. Mano, o cara ainda não matou a Cor de Líbaras, é brincadeira o negócio desse. Eu chamei até o Kruger pra ajudar e os dois não matam. Morcar. Falou.
que a câmera dessas loucuras de querer ir lá pro canto esquerdo e debaixo do mapa, velho. Só pra travar tudo mesmo. Só porque o cara desembarcou pra uma... pro continente. Só isso que ele fez. Saiu da água e foi pra terra. É a câmera que lute pra voltar todo o caminho de novo. Dificuldade para terminar de matar a facção, esse Morgan, meu Deus. Boa. Nunca duvidei. Aê, Corte de Libras morreu, boa. O Belo agora apareceu. Deixa eu ver se eu só mato ele, porque a caravana concluída, perfeito. Não vou esquecer do Malagor. Só onde o cara foi já, velho. Vou salvar aqui pra lembrar que tem que ficar caçando o pombo ali pra variar, né?